Olá, para você trabalhar com um sistema de rádio comunicação aí, calibração, manutenção, né? Então você precisa simular uma antena de RF, né? Só que a antena vai radiar e vai gerar interferência na rede lá do seu próprio cliente que você está consertando, dando manutenção no rádio, né? Então para isso é usado esse elemento aqui, ó, que é uma carga resistiva, né? O pessoal chama de carga fantasma, tá? Essa aqui já é com a versão, ó, de conector UHF de alta qualidade, tá? Suporta aqui uso contínuo, ó, 150 watts. Bem dimensionado, tá? E tem a versão também aqui, conector N, se desejar também, tá? Essa é a versão conector N, também, ó, 150 watts. Ela opera aqui até 3 GHz, tá? E suporta todas as tecnologias possíveis aqui. Nós colocamos algumas aqui, né? Que é 2G, o MTS, LTE, mas suporta também GSM, AIDEN e rádio comunicação, tá bom, gente? Essa aqui é a versão aqui de 150 watts, e tem a versão aqui também, ó, de 250 watts, para uso contínuo também, ó. Você vê que a parte de dissipação um pouco maior, né, ó, ela vai com elementos que suportam maior potência também. Essa aqui é a versão de UHF, e tem a versão ali também, ó, de conector N aqui também, ó. Bom, ó. Produto de alta qualidade, desenvolvido pela nossa engenharia aqui, tá? Feito para durar e para uso contínuo de potência, tá bom, gente? Para uso permanente, que se desejar. E tem a versão aqui também, opa. A versão que tem de atenuadores também, com perdas diferenciadas também. É muito utilizado para o projeto indoor aqui e calibração, tá bom, gente? Essa aqui é a versão N. E aqui alguns dados técnicos aqui também, ó. Então, versão até 3 GB, VSWR, potências, né, de 100 watts, 150, 250 watts, impedância de 50 ohms, os conectores, as dimensões, né, essa dimensão aqui é para a versão de até 150 watts, tá? A de 250 watts ela aumenta um pouquinho aqui a extensão aqui para 150 milímetros. Tá bom, gente? É isso aí, ó. Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil, tá bom? Qualquer dúvida aí, por favor, deixe sua pergunta aqui no campo de perguntas aqui. Inscreva-se no nosso canal, vai ter sempre novidades aqui, a parte de rádio comunicação e telecomunicações, tá bom, gente? Um prazer aí, muito obrigado por assistir nosso vídeo e perder um pouco do seu tempo aí e assistir nosso vídeo e nossos lançamentos aqui. Um abração aí, até a próxima aí, gente. Curta o nosso canal aí, um abração aí, tchau, tchau.